A indústria de comércio Rações Golfinho é uma empresa especializada em nutrição animal e fabricação de óleos vegetais. Nossa principal missão e diferencial é desenvolver, produzir e distribuir produtos com excelência e qualidade. Iniciamos as atividades em 1989 com o esmagamento do caroço de algodão para obter a torta, complemento alimentar para bovinos, caprinos e ovinos. Através do mesmo esmagamento, hoje nós conseguimos obter o linter de algodão, que são as fibras curtas do caroço, e o óleo de algodão, que será refinado e, juntamente com o nosso óleo de palma, distribuído em todo o território nacional. A automação aqui na indústria nasceu há 10 anos atrás, então vi de perto nascer esse projeto, essa idealização de melhorias para o futuro. E a IFM fez parte dessa história, né? Fez acontecer, nos ajudou, né, na execução desse projeto. Fui convidado para fazer o startup de um dos primeiros setores que recebeu a modernização de um sistema de automação da Rações Golfinho, que foi, no caso, no setor de ensaque, em torta de algodão. Nesse projeto já foram utilizados dispositivos em rede ASA, em toda a arquitetura de sistemas distribuídos, onde houve um aumento de produção da ordem de 300%, mesmo mantendo a quantidade existente de maquinário. Antigamente, sem automação, a gente tinha muita dificuldade nas operações, como, por exemplo, a gente fazia muito uso de válvulas manuais, rotâmetros. Os níveis de tanques eram conferidos visualmente somente. E hoje em dia, com a automação e com as parcerias, a gente conseguiu fazer a estabilidade da fábrica fluir melhor e, com isso, ter um empenho e um resultado do processo final bem melhor. Hoje, a gente tem uma planta 100% automatizada, desde o recebimento da matéria-prima até o carregamento do produto acabado. Então, isso ajuda muito no processo. Se aparecer algum problema, a gente tem para otimizar o nosso tempo de resposta. A gente responde, a gente resolve esse problema o mais rápido possível, assim não impactando tanto na qualidade, que é o nosso maior empenho, é entregar um produto de qualidade para o nosso cliente. Todos os nossos processos, em especial as nossas refinarias e a nossa estação de tratamento de efluente, envolvem reações químicas e físicas que exigem uma precisão e um ajuste rápido do processo. A automação, ela nos proporcionou esses controles, né? Quando a gente compara o antes e o depois, não temos como pensar em um novo projeto sem destacar a automação como parte essencial para o bom desenvolvimento e o aprimoramento do nosso processo. E para isso, nós contamos com a IFM como nossos parceiros.